Está no ar o nosso programa, o programa Sérgio Purini. E você sempre conosco, apoiando, incentivando, seja em Bauru, seja na região. E a cada programa que passa, sentimos nossos segmentos sendo entrevistados. Hoje estão conosco o presidente do Sindicop, que representa os agentes penitenciários do Estado de São Paulo, com sede em Bauru, Gilson Barreto. Fazendo aí um balanço da campanha de valorização do agente penitenciário, da ação que vem sendo desenvolvida pela não privatização do sistema penitenciário paulista e também a atualização é, desse trabalho, das adesões de outros segmentos da sociedade por esta causa e outros serviços que o sindicato presta. Afinal de contas, ele não está preso só a essas duas lutas. Ele tem todo aí um trabalho que desenvolve e o faz muito bem. Do outro lado está o coordenador-geral da missão. Católica resgatar. Segurem-se nas cadeiras. Isso. 11 mil seguidores, seguidores até o momento. Depois desse programa, não sei se já vai para 12, 13, entendeu? Mas, por enquanto, 11 mil seguidores. O Vitor Foloni está aqui do nosso lado, é, que vai nos apresentar mais esse serviço da Igreja Católica em Bauru. E depois ele vai também nos dizer se a estação é paroquial ou diocesana, se tem uma igreja específica, um local específico de atendimento deles ou não, se atende só em Bauru, ou como nossa região também pode ser é, beneficiada com esse serviço tão importante. Antes de iniciarmos nossas entrevistas, queremos agradecer também o convite de nosso amigo, frequentador do Botequim Luz Brasileiro, o responsável pelo curso de redação, principalmente para você que vai prestar algum concurso público. Mas... Hoje estamos nostálgicos, porque eu estou agradecendo o convite do amigo que nos convidou para o reencontro da Banda Brasília Ritmos, quando completa 55 anos da sua formação original, lá em 1964. Meu amigo professor Roberto Magalhães, um abraço bem forte, viu? O encontro se deu no Aldeia Bar, em Empório, no mês de junho. No último dia 23, das 12 às 18 horas, fico eu imaginando é. como é que deve ter sido maravilhoso, emocionante, eu que não pude estar presente fisicamente, mas com certeza estive lá é, espiritualmente para que pudesse usufruir de todos esses momentos agradabilíssimos. E estamos com prazer registrando em nossa programação. Caro Roberto Magalhães, você e a Banda Brasília têm mais duas oportunidades de estar presente conosco, sendo entrevistados como teria aqui dois entrevistados, ou se apresentando em nosso Estúdio 2, recordando os sucessos da década de 60. Vamos, então, aos nossos entrevistados. Seja bem-vindo, Gilson Barreto, a partir de agora citado como Gilson, o presidente do Sindicato, para a gente ficar mais à vontade, na visão de dirigente sindical. Seja bem-vindo e diga lá para nós qual o balanço da campanha encetada há três meses atrás de valorização do agente penitenciário que atinge aí as penitenciárias masculinas... E femininas e o que se destacar é, desse tão importante trabalho. Sérgio, mais uma vez, muito obrigado pela oportunidade. É, o balanço que podemos fazer da, da campanha de valorização dos servidores é que, num primeiro momento, por ser uma coisa nova, ela é bem positiva. É, essa campanha, além da, das mídias de rua, ela também é parte esteve né, nas mídias sociais Facebook, Instagram, YouTube e, e vem respondendo bem é, a essas mídias. A categoria se sentiu motivada por é, estar sendo vista, né, exposta para a sociedade e ainda temos muito a fazer ainda com a relação da divulgação para a sociedade da importância do trabalho do servidor penitenciário para para a sociedade. Muito bem, tá. aí então, feito o, o balanço aí desta campanha tão importante. É, ela agora se encerra, né? Vocês agora vão dar um tempo para não ter o, o perigo de, de, de é, é, saturação da, das mensagens, do, do, dos, dos textos, tudo mais tal, e vão, é, obviamente, procurar outras formas de continuar valorizando a categoria. É, na verdade, a parte de mídia externa, ela se encerrou. A gente vai continuar com ela nas mídias sociais, né? nos canais aí oficiais. Até porque essa campanha, ela, ela se identificou tanto com a categoria que hoje ela já não é mais só do Estado de São Paulo. Ela é uma, é uma campanha de valorização nacional. E, e nós temos muitas, muitos assuntos, muitas coisas para estar tá fomentando, essa campanha ainda, né? Então ela, ela, nas redes sociais, ela, ela vai ser mais permanente. Perfeitamente. Bom, Vitor Foloni, coordenador geral da missão católica Resgatar, também seja bem-vindo. A partir de agora, Vitor, para todos nós. Vitor, como surgiu a, a ideia de criar a missão Resgatar, quando foi fundada e onde atua, em âmbito paroquial, diocesano? Conta pra gente. Primeiro, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui né, com você. Muito obrigado pelo convite. É, a Missão Católica Resgatar ela surgiu no ano de 2012. Né? Ela foi fundada pelo seminarista hoje, rogacionista Wilson, e com o propósito de evangelizar jovens, adultos e crianças né, nas suas mais diversas áreas. Então, desde então, desde 2012, nós estamos é, na nossa diocese, trabalhando em diversas paróquias, onde nós fazemos as evangelizações né, mensais e semanais também, com vários trabalhos dentro da nossa diocese tanto de visitação nas casas, nas famílias, trabalho de evangelização com os jovens nas ruas. Né, também fazendo a evangelização das crianças e principalmente das famílias. Né? Afinal, hoje nós sabemos que a família é, está sendo muito atacada né, pelo mundo, então nós temos essa preocupação também de levar a evangelização para dentro dos lares das nossas famílias da Diocese de Bauru. Muito bem. Gente, eu fico feliz com esse nosso programa porque se não fosse a Alana. Mariana também, né? Marina, Marina, Marina. A Alana e a Marina, Vitor, foram os anjos da guarda, entendeu? Foram os pombos da paz que ao passar eu um determinado local, então disseram assim, Sérgio, nós temos a missão católica a resgatar. Eu falei, então mande lá para o nosso programa, porque eu não quero ser egoísta de só eu ficar sabendo desse trabalho tão importante. Mas, Gilson, paralelo à campanha de valorização do agente penitenciário, o, o Sindicop está na luta pela não privatização do sistema penitenciário estadual. A, atualize também essa, essa caminhada e, e o que mudou é, desde o começo deste embate? É, a luta... Mas, antes de ceder a palavra, eu gostaria de registrar um vídeo do Nelson Itaberá, que ele me enviou mostrando uma das fases de construção do seu trabalho musical, mais na intimidade, diferente do que trouxemos quando entrevistamos e também em sua apresentação em nosso Estúdio 2, com outros músicos. Acompanhamos para valorizar passo a passo do que ele faz para chegar depois naquele produto final. Que aí vai para o vídeo, vai tudo muito bonito e tal. É, ele, que é uma pessoa muito vaidosa, ele não gosta de, de aparecer é, de óculos, né? E, e nesse vídeo eu gostei disso, né? dessa intimidade. Ele pegando ali o, o violão e, e acompanhando frase por frase para poder mostrar é, o, seu, o seu produto, o seu trabalho musical. Acompanhamos! Se estiver muito difícil, vai nessa aqui, ó. Música vai vir pra esculpir o que o dia revela o que não está ali vem vai sem desistir porque a vida lhe chama sem contar o fim vai vir para emergir abismos dos sonhos que não reprimir vem, vai pra admitir que o segredo espalho o que escondo de ti vai, vem pra persistir que o abismo é o começo pra me descobrir vem vai não acaba aqui que a verdade é o que sei do que sei Agora sim, Gilson, atualize para a gente aí os passos, resultados até aqui dessa luta pela não privatização do sistema penitenciário no estado de São Paulo. É, nós continuamos aí é, com as ações que foram programadas, né, participando de audiências públicas, é, de lançamento de frentes parlamentares na Assembleia Legislativa. Nesse último mês, é, duas frentes comandadas por deputados policiais é, que manifestam o apoio à não privatização do sistema penitenciário. É, juntamente a isso, continuamos o trabalho junto à categoria de conscientização do enfrentamento que vamos ter que ter com esse governo. É, um governador que, na verdade, ele não é estadista, como ele mesmo diz. Ele ele é um, uma pessoa que é empresária, é, lobista. É, tudo menos um, um governante, porque a intenção dele, é, justamente com o sistema penitenciário de São Paulo, é das piores possíveis. Ele só é, vem usando como base de, de sustentação da, do projeto dele a economia para o Estado dizer para o cidadão que o que ele está propondo vai ser bom para o povo paulista. É, ao contrário do que, na, na verdade, vai acontecer. Né? Porque esse preso ele vai ficar mais caro para o Estado, é, no sistema de privatização, e, a, e, e não vai atingir o objetivo proposto por ele. Ainda mais que ele usa como exemplo de experiência Ribeirão das Neves, que é um complexo que tem seis anos de atividade com presos específicos que nada tem a ver com o. No sistema penitenciário de São Paulo? Bom, então cada um agora faça o julgamento que achar conveniente. Nós vamos dar continuidade aqui ao nosso programa e saber das coisas que estão acontecendo, seja pelo Sindicop, seja pela missão Resgatar. E o Vitor é, é que vai nos dizer o que é preciso para participar é, da missão Resgatar. Quando vocês se reúnem, você disse que é mensalmente, semanalmente, mas. Em que situação é mensal, em que situação é semanal? Aproveito ainda para perguntar: qual que é a diferença de uma reunião de vocês para um, um retiro espiritual, por exemplo? Numa ida dessas numa paróquia aqui na Diocese, aqui em Bauru, é, tem o mesmo número que vocês levam para um retiro espiritual? O que, que é, determina um retiro espiritual para vocês? E há periodicidade para vocês se reunirem? A palavra é sua agora. Bom, é, para participar da missão, a gente sempre diz que a pessoa tem que ir de coração aberto, né? O coração aberto para que Deus possa agir, o coração aberto para que Deus possa manifestar o seu poder na vida daquela pessoa. Hoje nós temos é, uma diferença dentro da missão, é, onde nós temos os servos, que são as pessoas que trabalham dentro da missão, né, que nos ajudam no trabalho de evangelização. É, para se tornar um servo, precisa se passar por algumas formações, né, ser um membro ativo dos nossos encontros, das nossas noites carismáticas, e né, sur depois surge né, esse convite para que ele possa participar como um servo. Mas os nossos encontros, eles acontecem é, quinzenalmente, todo primeiro sábado do mês na paróquia de São Benedito, que fica lá na Vila Falcão, e todo terceiro sábado do mês na paróquia do Senhor Bom Jesus na Vila Independência. É, hoje é, nós contamos atualmente aí mais ou menos com 300 a 400 pessoas nos nossos encontros, esses que são de primeiro e terceiro sábado do mês. E no nosso retiro, a diferença dos nossos encontros para o nosso retiro é que no retiro a gente vai ficar um final de semana todo na presença de Deus. Nós vamos nos desligar das coisas do mundo, vamos nos desligar do celular, das tecnologias, para que a gente possa realmente viver aquele momento de intimidade com Deus, né? um momento de avivamento, um momento de cura e libertação, um momento realmente de entrega ao Senhor. É... E a nossa periodicidade do retiro, ele acaba sendo anual, né? porque ele acaba reunindo um número maior de pessoas. O nosso último retiro, nós chegamos a 600 pessoas dentro do, da, do salão. E ele, ele acontece aconteceu em que salão? Na chácara CMC de Bauru, ah, né? É uma chácara de uma igreja evangélica, certo. mas que eles cedem lá para gente todos os anos para esse nosso retiro, né? Perfeito. Então tá aí, gente. E, e a pessoa que desejar participar é só ir é a só esses ir. encontros. Isso é só, só chegar depois, lá. E depois obviamente é, dar continuidade, né? Isso. Os nossos encontros eles acontecem sempre às sete e meia da noite. Né, tanto no primeiro sábado quanto no terceiro sábado, nós iniciamos às sete e meia da noite. Antes, uma hora antes, nós temos a Santa Missa, né, nós iniciamos sempre com a Santa Missa nas duas paróquias e depois nós damos né, continuidade na nossa noite de louvor, onde nós temos um momento de animação, nós temos um momento de clamar o Espírito Santo. Tem a adoração nós... ao Santíssimo Temos também. adoração ao Santíssimo, temos um momento de cura e libertação, onde a gente pede né, pelas pessoas enfermas e nós temos o um momento da palavra onde nós temos a ministração da palavra, a cada noite nós temos uma equipe de 10 servos da missão que oram uma semana antes, preparando e escutando o que Deus quer para aquela noite. E aí eles tão, chegam até a palavra que vai ser meditada naquela noite. E esse número que a gente se referiu de 11 mil seguidores, é, é só Bauru região, é o Brasil inteiro? Como é que vocês avaliam é, é, esse... Esse número. Mas isso é uma pergunta que você vai falar daqui a pouquinho para a gente, porque agora eu queria, com, com o encerrar do rol do, do de perguntas aos nossos entrevistados, vocês estão percebendo que a gente está com o tempo bastante corrido. Mas eu queria perguntar para o Jusson o seguinte: quais as projeções futuras sobre a não privatização do sistema penitenciário e o que o sindicato continua atendendo seus sindicalizado sim porque além dessa luta o sindicato tem toda uma, estrutura, uma é, infraestrutura não é nem uma estrutura é uma infraestrutura que para finalizar a sua participação é, eu gostaria que você anunciasse para o nosso público aqui inclusive se tem data marcada para a entrega da ampliação da sede em Bauru eu queria também que você falasse um pouquinho a respeito dessa camiseta bonita que você está usando mas que tem uma história de 15 anos e que seria interessante que as pessoas que nos acompanham aqui no nosso programa saibam o que é que o Sindicop está fazendo é, da parte da privatização o sindicato vai continuar os enfrentamentos necessários por entender que não é o caminho é, privatizar o sistema penitenciário de São Paulo com as alegações que o governador João Dória vem trazendo para a sociedade é, tudo que tiver ao alcance em âmbito jurídico, é, constitucional, manifestações da categoria, porque nós vamos fazer essas manifestações. Se for necessário, vamos parar o sistema penitenciário. É, ele está falando de usar já quatro unidades para iniciar esse projeto unidades que foram construídas com dinheiro público e que ele quer passar a administração para a iniciativa privada. É, fácil isso, né? é, ainda o nós dinheiro vamos, não é do bolso dele. É, vamos mostrar aí para a associação as verdadeiras intenções que não aparecem no primeiro momento. É, o sindicato, além dessa luta no Estado de São Paulo, também ainda está em curso aí uma campanha salarial da categoria que ainda não foi atendida. É, vamos no segundo semestre estar voltando a falar com o secretário porque ele ele nos prometeu isso, né? Porque segundo ele, o governo João Dória vinha fazendo avaliação das finanças na pessoa do secretário Henrique Meirelles, que também já assumiu o governo, falando que o ex-governador Márcio França deixou o estado quebrado. Ao contrário do que o ex-governador falou, que quando saiu deixou milhões em caixa. É... Os filiados do sindicato eles são assistidos com convênios, é, prestação de assessoria jurídica, psicológica, é, a sede é em Bauru, mas nós temos subsedes e pontos de apoio em Campinas, Ribeirão Preto, São José do Rio Preto, Presidente Prudente, Presidente Venceslau, escritório em São Paulo. É, procuramos atender a categoria em todo o Estado. A, a história da camisa, Sérgio ela é uma história já bem sofrida também no Congresso Nacional. Né? Nós buscamos a valorização da categoria e a inclusão dela, o reconhecimento constitucional da carreira, na, no artigo 144 da Constituição Federal, como atividade de segurança pública. É, recentemente, até tivemos aí um, uma derrota, né? entendemos que foi uma derrota, a, a criação do SUSP, o sistema único de saúde, onde se encontra ali uh, o sistema penitenciário, é, mas sem a, o reconhecimento da atividade policial. Mas, no meu ponto de vista, propositalmente né, pelas forças de segurança, porque o sistema penitenciário ele detém o fun, Fundo Penitenciário, FUNPEN, que uh, atualmente seria um dos fundos. É, mais ricos né, da união para investimento em segurança pública. E embora sendo colocado ali o sistema penitenciário retiraram a natureza policial do serviço, e entendemos que isso foi uma derrota. Mas em, em agosto está pra, é, programado uma uma ida Brasília, uma caravana, né, a primeira marcha nacional é, em defesa da aprovação da pec 372, que seria a a constitucionalização da carreira, né, a polícia penal. Muito bem. Gente, infelizmente o nosso tempo está tá esgotando, mas eu queria ainda perguntar, do lado do Vitor aqui, como que vocês da Missão Resgatar avaliam no período de existência de vocês, é, os 11 mil seguidores que eu já citei, a, a, se a responsabilidade aumenta ou para quem está com Deus e trabalhando com Ele e para o seu reino, é, Ele sempre provém? E, e quais são os seus próximos passos? Encontros, retiros, expansões, da missão resgate? Futuramente, vocês pretendem formar novas células? É, o jovem, para vocês, em que grau de prioridade se encontra, principalmente é, neste mundo que a gente é, está vivendo e que você foi tão feliz de falar do problema da família e o jovem está dentro dessa família? O que dizer em relação a, a este cenário, Vitor? É, primeiro, para a gente é um saldo muito positivo, né? É, 11 mil seguidores, a responsabilidade aumenta e muito, é, afinal, são 11 mil vidas, né? Nós costumamos dizer dentro da missão que são 11 mil vidas que nós evangelizamos diariamente. Então, a responsabilidade aumenta, Deus provê sempre, né, para cada um de nós, mas a responsabilidade de cuidar de cada uma dessas almas é muito grande. É, para nós é uma alegria imensa entrar, né, seja virtualmente ou fisicamente na vida de cada uma dessas pessoas. Nós sabemos que trabalhar né, e lidar com a espiritualidade é sempre muito preocupante. Afinal, o nosso exemplo de vida é a principal ferramenta para nossa evangelização. É através do nosso testemunho, é através da nossa obediência, é através da nossa espiritualidade que nós vamos conseguindo sempre trazer mais pessoas para dentro da missão. E né? quais são os próximos passos aí? Os nossos próximos passos, esse ano a missão está completando sete anos, e o nosso próximo passo é continuar evangelizando sempre mais, né? Nós temos alguns convites fora da nossa diocese de Bauru, nós já fomos para outras cidades né, da região e também fora aqui da nossa região. Então, nossos próximos passos é continuar levando sempre Deus com muita credibilidade é, e muita fé para todas as pessoas que nos acompanham aí é, dentro dos nossos encontros, ou seja, através das nossas redes sociais. Neste é, é, formato que vocês trabalham, né, dessas células que vocês atuam, pretendem formar novas? Depende do, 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 do bispo. Do bispo uh, o jovem, para vocês, em que grau de prioridade se encontra? O jovem, ele sempre está em primeira instância, né? Nós temos um Ministério Jovem em toda a nossa missão. É, esses jovens, eles trabalham com outros jovens, né? Eles se encontram, eles fazem noites de louvor. Nós fazemos é, evangelização na rua também, onde o nosso principal foco não é apontar. Mas é trazer o amor de Deus para esses jovens. Nós temos visto também, infelizmente, que a droga, a marginalização tem cada vez mais é, atentado aos nossos jovens. Nós temos visto muitos jovens se matando por depressão ou por uso de algum, alguma droga. Então, a nossa prioridade com esse jovem ela é sempre em primeiro lugar porque nós queremos trazer os jovens através dos jovens trazer a sua família trazer os seus amigos e fazer com que esses jovens sejam multiplicadores. Eu acredito que a geração de novas células para a missão sejam esses jovens que hoje estão sendo evangelizados para que amanhã possam multiplicar aquela semente que foi plantada no coração de cada um deles. Muito. E o bispo com certeza, vendo todos esses números, deve estar satisfeito e alegre, Sim. feliz da vida, né? Graças a Deus. Então tá bom. Agora resta nos apresentar nossos agradecimentos aos nossos entrevistados, suas informações ao nosso público da TV Fib, redes sociais através da internet que utilizamos e o nosso desejo sincero de sucesso a tudo que aqui foi divulgado, seja pelo Sindicop. Seja pela missão Resgatar. E agora vamos para o nosso estúdio 2, onde teremos uma apresentação musical preparada especialmente para este programa. E retornamos para a nossa despedida tradicional. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer, como é grande. Poder lhe explicar como é grande o meu amor por você, em mesmo céu, minhas estrelas. Espero a procurar alguma forma de me falar Como é grande o meu amor por você Nunca Sim. se esqueça, esqueça nem um segundo, Sim. que eu tenho amor Amor por você. E assim chegamos ao final de mais um programa Sérgio Purini. Abraçados, unidos para fazer o bem, sem olhar a quem. A semana que vem, quem sabe você que está nos assistindo esteja aqui conosco com seu abraço, fortalecendo esse entendimento junto à nossa sociedade. Cada um fazendo a sua parte. Até!